Muito bem. Concurso anual da NASA? Concurso anual da NASA? Ô, louco, velho. Concurso anual da NASA. Vou fazer esse concurso aí, bicho. Recebe até primeiro, viu, Edson? É. Olha lá, Edson. Recebe até 1º de março de 2017 trabalhos relacionados ao espaço, Evandrão. Ah, tá. Agora entendi. Olha, eu estava meio perdido no espaço aí. Não... São aceitos desenhos artísticos, projetos de estações espaciais futurísticas, ensaios literários e até jogos e esportes em gravidade zero. Podem participar estudantes com até 18 anos. Não há taxa de inscrição e todos os participantes recebem certificado da NASA. O vencedor vai ganhar $3.000 e será convidado para apresentar o projeto na reunião da Sociedade Espacial Americana nos Estados Unidos. Mais informações no endereço eletrônico 7... Vamos soletrar? Ou você vê aí? Muito bem. S-E-T-T-L-E-M-E-T. Entendeu? O HTTP ali não precisava... S-E-T-T-L-E-M-E-T. Beleza? Então tá. Você coloca um ponto, arq.nasa.gov/conteste. Facinho, facinho. Bem tranquilo.